Espaço Cultural STJ recebe exposição Horizontes Internos, da artista Regina Macedo. O gosto pela arte começou já na infância. Os traços iniciais vieram aos 5 anos, com carvão. Aos 16 foi a vez da primeira tela a óleo. Regina Macedo chegou a cursar artes plásticas nos Estados Unidos, mas o destino a trouxe de volta ao Brasil. Aqui se formou em biologia na Universidade de Brasília, onde se tornou professora. Mesmo feliz em sala de aula, Regina conta que sempre persistiu com a pintura. Segundo a artista, a exposição Horizontes Internos é fruto do reencontro, como ela diz, com a Regina artista. Pensa assim, quantas vidas nós realmente temos? A gente tem uma vida só. Só que nessa vida, você pode fazer muitas coisas. Eu sempre acho que é um erro a pessoa pensar que ela só pode fazer aquilo. Ela tem que ficar relembrando o que motivava ela, o que trazia alegria, assim, ao longo da vida dela, e depois cultivar isso daí. Então, a gente tem uma chance de sempre recomeçar. Mesmo nessa nova fase, Regina Macedo transferiu para as obras boa parte da experiência que teve na biologia. A natureza é algo que não só sustenta todos nós, mas que você sabe do jeito que as coisas estão, pelo andar da carruagem, que o ser humano não se motivar a conservar o que tem, a nossa espécie estava também fadada à extinção. Primeiro vão eles, mas a gente também. Então, eu acho que as minhas telas de animais, eu tento resgatar um pouco isso, esse sentimento de, olha, isso aqui também existe, é o nosso lado aqui, nós temos que cuidar. Eu acho que assim, quando a gente vê umas obras, né, assim, num mundo tão corrido e louco, a gente poder chegar aqui e ver umas obras tão calmantes, vamos dizer assim, né, uma obra que a gente aquece o nosso olhar e aquece o nosso coração. As próprias paisagens revelam, né, o estado em que está a nossa natureza, revela o estado em que ela sonha com uma natureza perfeita, e ela pinta os animais, gatos, né, passarinhos, e isso tudo vem de um coração biólogo. A exposição fica aberta até o dia 27 de novembro no Espaço Cultural STJ. As visitas podem ser feitas de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã até às 7 da noite. Venha ampliar seus horizontes internos.